Dan Brown Show. Ótimo. Din, din. Próximo. Próximo. Ótimo. Hoje, próximo. Um grande ídolo, um grande ator, um grande Uou. Próximo. Próximo. Eu vou conversar agora. Vamos lá. Opa. Uou. Isso. Oh, incrível, McQueen. Diga isso ao Mate. Seu amigo é muito bom. Ei, Mate. Gostei. Valeu. Ei, você tem mais ele para a barra, viu? Ei, propósito. Que tal organizarmos qualquer dia para lutarmos de novo, hein? Ai, Mate. Só você, viu?